Salve, meu querido. Não esqueça de entrar no grupo oficial do WhatsApp da Global Cards, que está na descrição. Lá você vai encontrar mais baratos jogos para Xbox, assinatura Game Pass, Live Gold e muito mais. Link na descrição. E aí, beleza? Aqui quem fala é o Muca, trazendo pra você mais um vídeo aqui no Forza Horizon 5. E o inscrito que tinha me dado a webcam, tem um tempão que ele tá pedindo pra eu fazer pra ele uma versão, né, de carro de restauração. Não sei como é que o pessoal fala, tem muita gente que faz esse tipo de conteúdo. Não é muito minha pegada, mas como ele tinha me dado um presente, eu resolvi trazer esse tipo de conteúdo aqui. Eu não acompanho da galera, então vamos ver como que vai ficar essa versão que eu vou fazer aqui. Então ele pediu pra eu fazer a restauração daquele lance 2006 ali, ele mandou pegar aquele design ali que tá, eu achei legal aquele design, não vou utilizar essas ferramentas que estão aqui do lado, então a gente vai fazer a nossa versão aqui, tomara que ele goste, tomara que fique legal, beleza? Então esse aqui é o Lancer, esse aqui é o modelo 2006, pra quem não sabe, tá? Eu vou ver se eu tenho até corridas gravadas online com esse carro aqui, pra depois que a gente restaurar ele, a gente vai fazer umas corridas com ele, fechou? Esse carro aqui, ele tá com a suspensão quebrada, freio quebrado, eu acho que a transmissão também não tá legal, porque quando eu acelero aqui, ó, ele sai bem devagar, troca de marcha também tá muito fraca, então não vai dar pra mim gravar levando esse carro aqui até o festival, então eu vou cortar essa parte aqui, porque o carro tá muito lento, ó, eu tô acelerando tudo aqui, que eu desci essa montanha com ele, né, antes de fazer a apresentação do vídeo, eu espero que fique legal. Então vou pular para lá. Então beleza, estamos aqui na oficina de peças. A gente vai começar aqui pela conversão, troca de motor. Esse carro aqui eu quero fazer ele classe A. Então eu já vou meter aqui o motor V8, tá? Já é um som diferente, eu sei que muita gente não gosta, mas é o que vai deixar o carro competitivo. Esse carro aqui já vem com tração nas quatro rodas, então um carro bom de estabilidade, bom para corrida online. Aqui na parte de aspiração, por enquanto eu não vou mexer em nada. Às vezes ele pode subir para uma classe muito alta, então eu vou deixar do jeito que está aqui. Aqui na parte de aerodinâmica, para-choque aqui eu vou deixar original, eu só vou querer colocar aqui o aerofólio do Forza, que dá mais aderência para esse carro. Pneus e aros, deixa eu ver aqui, esse carro aqui vai dar pra gente colocar um pneu de rally para ele, só que esse pneu de rally aqui a gente vai correr em corrida de velocidade, porque ele abaixa o nível do carro, dá pra gente colocar mais peças, e esse pneu aqui é bom em corrida, principalmente corrida na chuva também é muito bom. Aqui na largura de pneu dianteiro, eu vou colocar essa primeira parte aqui, ainda bem que eu lembrei de mostrar. Largura de pneu traseiro a gente vai colocar no máximo. Tamanho do ar a gente vai deixar original por enquanto. Largura de pista também original por enquanto. Estilo de aro, deixa eu ver essa última opção aqui. Eu acho que eu já tinha colocado essa aqui, ó. Eu gosto dessa aqui, eu acho que fica legal para esse carro. Esse modelo de roda aqui eu acho que combina mais com esse carro. Vou colocar esse modelo aqui que reduz 5 quilos. Vamos aqui trabalhar na transmissão. Aqui na embreagem eu vou deixar original. Aqui a transmissão eu vou deixar essa esportiva, que dá pra gente mexer na final, né, para colocar mais aceleração, mais velocidade. Linha de transmissão, vou colocar aqui essa que reduz 12 quilos. Dá uma... O carro ainda tá com 1.500 quilos, né? Dá pra gente reduzir mais peso. Diferencial, sempre diferencial de corrida, né, pra gente melhorar, principalmente questão de aceleração, entrada de curva. Aqui na parte de plataforma e controle, a gente só vai colocar barras estabilizadoras, porque carro classe A é muito bom colocar a barra estabilizadora e redução de peso se der para colocar. Agora o carro tá com 1.300 quilos e tá com margem para a gente colocar mais peças de motor. Agora a gente vai trabalhar aqui a parte de motor, né? Aprimorar aqui o motor dele. Entrada não. Coletor de admissão não. Sistema de combustível de corrida. Ignição não. Escapamento de corrida. Eixo de comando não. Válvulas não. Cilindrada também não. Pistões também não. Arrefecimento de óleo não. Volante do motor também não. Você tá vendo ali que ele tem margem para colocar mais peças, né? Geralmente quando a gente tá copiando as peças, aí quando falta assim, é bom você voltar aqui, ó. Aspiração, geralmente V8, o pessoal gosta de colocar esse aqui, ó. O super compressor, esse último. Aí você volta aqui na parte de motor, aí você vem aqui, ó, e coloca tudo, pronto. Ficou classe A800. Esse carro aqui é perfeito na classe A. Então eu vou colocar isso aqui. Então beleza, aqui na parte de peças a gente deixou o carro melhor. O carro tá na classe A, bom para corrida. Agora depois a gente vai para a parte de funilaria para mexer na pintura do carro.
Beleza, então vamos ali na parte de funilaria para a gente fazer a pintura do nosso Mitsubishi Lancer. Beleza, eu vou deixar ele aqui. Aí a gente vai mudar essa cor dele. Eu vou colocar a cor roxa. Beleza, o nosso carro já está pronto aqui, novinho, pintura nova. Eu vou ver aqui onde é que tá a... Deixa eu ver aqui, mano. A gente vai ter que levar esse carro para cá agora. O menino falou que tem que deixar. Ah, é aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo encaixar ele aqui. Beleza, acho que já tá bom. Não, mais um pouco. Mais um pouco. Ah, aqui ficou perfeito. Vou deixar ele aqui agora para a gente fazer alguns testes. Enquanto a gente testa o carro aqui no dinamômetro da oficina, eu vou te mostrando aqui as configurações de tunagem que já fiz no carro. Pneu 1.5 de pressão, aqui na escala de marcha só dá pra gente mexer na final dela, você tá vendo que a escala dela aqui é bem organizada, então compensa colocar a esportiva. A parte de alinhamento não dá pra gente mexer na cambagem, na convergência, porque a gente não colocou suspensão. Barra estabilizadora eu deixei nessa configuração aqui porque a gente colocou. Molas não dá pra gente mexer, nem amortecimento porque a gente não colocou suspensão. A parte aerodinâmica eu deixei nessa configuração porque o carro já tem um nível de aderência muito bom, então não tem necessidade da gente aumentar ou colocar para-choque de força. Aqui na parte do freio eu deixei bem padrão, tá padrão, né? Porque eu não coloquei freio de corrida. Diferencial importante colocar, eu coloquei nessa configuração. Carro classe A na desaceleração, estou colocando 25, porque quando eu desacelero sai muita fumaça. Então quer dizer que o carro está perdendo um pouco de aderência. Então eu resolvi diminuir mais aqui o efeito de desaceleração. Aqui na parte do equilíbrio, eu deixei nessa configuração. Agora que a gente terminou a restauração do nosso carro, eu vou trazer duas corridas online que eu fiz com esse carro, para o vídeo não ficar muito grande. Só o som do carro para você conferir. Se você gostou, deixa o like, manda um salve aí nos comentários. Se você não é inscrito, já se inscreva para você aproveitar todas as dicas de Forza Horizon 5 que está aí na descrição do vídeo.